Eu vou te mostrar aqui as cores das leggings, né? Ó, é elastano com poliéster, é isso? Tá, vamos lá. Olha essa cor aqui. É verde, azul? Verde. Meio É petróleo, na verdade. verde azulada, né? Petróleo. Petróleo, tá. Vamos lá. Aqui É o quê? é um rosé. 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 Essa aqui é uma rosé, ó. E tudo GG. Ela falou que veste de 46 a 48? Tá. Essa que cor que é? Essa aqui é qual é o nome da cor? Chiclete? É, parece uma uva, é? Tá. Parece uma coruva, vai. Vai na uva. Tá. Essa aqui é uma cor pink, ó. Tá. Eu peguei todas lisas, porque não tinha estampada. E a estampada que tem é muito feia. Essa aqui é lilás, ó. Tudo GG. Tá. Essa é bege. Bege. Tá. Ok. E essa última é uma bordô, né? Isso. Essa é uma bordô, ó.